Gente, bom dia. Acabei de acordar. Chegou minha encomenda, as cápsulas de caramelo. A minha vai lá na padaria buscar. Olha que dia lindo que tá hoje. Tá um friozinho, sabe? Ontem à noite eu tava gravando vídeo. Aí, como chegou as cápsulas de caramelo, eu não vou nem fazer um café agora, café coado mesmo. Porque eu tô doida pra me experimentar, gente. Vocês não têm noção quanto eu tô com vontade de experimentar essa cápsula, então vou deixar pra me lanchar agora. Ontem eu limpei a casa todinha, gente. Ontem meia-noite, então tá limpinha, limpinha, limpinha. Tem só as louças pra lavar, porque eu deixei pra lavar hoje, porque senão fazia muito barulho, né? Porque como moro em apartamento, podia fazer barulho. Mas deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá limpinha. A Aninha vai ali buscar encomenda, ó. Essa casa tá limpinha, tá o frio, não tá? Vontade de sentar no solzinho, ó. Vou abrir essa janela aqui agorinha, mas tá limpinho. Limpei tudo, só a cama que eu vou arrumar agora. A gente acordou agora, ó. Mas tá tudo arrumadinho, ó. Aí a cozinha tá assim, ó. Tem louças ali para lavar. Hoje meu marido fez café. Tem essas pipocas aqui para guardar que eu fiz. Ontem eu fui na feirinha aqui perto de casa, comprei pipoquinha e verdura. Tem esse álcool em gel aqui que eu tenho que tirar daqui. Ontem à noite a gente fez sanduíche, sabe? E, gente, pra quem tá perguntando onde eu comprei minha cafeteira, foi na Magazine Luiza, tá? Tem vez que ela tá R$ 300, tem vez que ela tá 250, então tem que ver o dia que ela tá de promoção. Com as cápsulas, eu comprei 6 caixas de cápsulas, saiu por uns 300 e pouco, sabe? Mas pensa numa compra maravilhosa, gente, foi essa, então vou tomar meu cafezinho com ela. E vou ajeitar essa cozinha. Olha, tem meu marido fez tapioca hoje para o serviço que eu tô vendo aqui. Já tem muita coisa. Mas Gente, sabe eu quem faço tapioca. gosta disso aqui? Eu amo amendoim confeitado e geleia. Gente, eu sou viciada em geleia. Eu nunca vou ter osteoporose. É osteoporose que fala que tem uma cotagem pro osso, né? Mas eu amo geleia. Vou guardar esse álcool aqui. Enquanto a Aninha vai lá. A Melissa tava com o nariz entupido, né? Por causa do tempo. Aí eu tava lavando o nariz dela. Agora vou guardar esse soro na geladeira. Vou colocar vocês aí, porque eu vou abrir aqui. Vou colocar esses tapetes aqui pra secar. Gente, essa semana, segunda-feira, tem abertura de caixa. Os pedidos chegam entre o dia 18, mas como cada pandemia tá chegando dia 22, sabe? Então, se não chegar até sexta-feira, vai chegar na segunda. Tô doida pra fazer abertura de caixa pra vocês. Me sigam lá no Instagram, meus amores, que eu sempre tô lá com novidades em primeira mão. Sempre que eu quero dar um recado. Eu falo com vocês por lá. Gente, assistam os anúncios para vocês estar me ajudando. Clica aí no like para vocês me ajudar na divulgação, que assim o YouTube recomenda meus vídeos. E para quem é novo por aqui, se inscreva aqui abaixo. E para quem não quer perder nenhum vídeo meu, ativa o sininho de notificações. Tá bom? Então, mulher, YouTube é uma coisa que eu amo fazer, é um passatempo pra mim, sabe? Principalmente nessa quarentena, é uma coisa que eu amo fazer. Do you wanna know? It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me.
go and follow your heart. Doesn't matter how far, there is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. Chegou as cápsulas de caramelo. Ai, chocolate com caramelo. Olha só. Ó, gente, comprei duas caixas. Cada caixa dessas contém 10 cápsulas. Ali ainda tá cheinho. Tem mais uma caixa ali, ó. Então agora eu vou fazer. É que eu mais tava doida pra experimentar. Cheira muito gostoso, cheira chocolate. Não tem leite com Toddy? Fica exalando o cheirinho aí. Eu vou experimentar, que eu mais tava ansiosa pra experimentar. Realmente é a mais gostosa. Gente, que delícia. Muito gostosa. Nossa, parece estar bebendo leite com Toddy quentinho, sabe? É muito boa, bem docinha, pra quem gosta aí de cápsulas docinha. Gente, que delícia. Nossa, é muito gostosa. E olha que nossa chegada a leite com Toddy, mas isso aqui é uma delícia. Melhor cápsula da Três Corações. Bem com o rapaz foi lá no serviço, meu marido falou, disse que é muito gostoso. A de chocolate com caramelo é a melhor que tem. Realmente é perfeita. Agora eu vou lanchar. Depois eu vou guardar essas cápsulas aqui. Como eu falei pra vocês, tinha pedido 2 vidros pra me colocar essas cápsulas. Só que vai chegar só mês que vem, só. Nosso pãozinho tá pronto. Eu gosto dele assim. Gente, limpei toda essa bancada. Agora eu vou lavar essas louças. Tirei a carne. O quê? Água. Quer água? Vamos lá beber água. Vamos. Isso, eu quero água, gente. Então, você não quer água? Bom, meninas, hoje eu vou trocar essas roupas de cama. Eu troco tipo uma vez na semana. Hoje é quarta, é quarta-feira que vem, eu troco de novo. Né, Melissa? Gente, eu amei essa daqui. Preferi mais do que a que tava primeiro. Gostou, linda, maravilhosa, cheirosa. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going, going, going crazy. I'm going to go to the house. O que você tá fazendo? Você tá passando batom. E se passa batom na bochecha, é?
Gente, vou lavar essas louças, aí vou reabastecer aqui meu negocinho. Eu coloco detergente. Eu vejo muita gente espremendo isso aqui, né? Gente, demora demais. Eu tiro aqui a cabecinha, ó. E vai rapidão. Falando que é rápido. Bom, gente, zerei a pia. O que que aconteceu? Minha canequinha quebrou a alça. Mas eu não vou jogar fora, porque eu vou comprar a plantinha suculenta e vou plantar aqui dentro. Vou ver se vai dar certo. Eu pedi mais três dessa aqui, ó, no catálogo que eu revendo. Então eu vou guardar ela, que aí quando eu tiver as suculentinhas eu planto. Então zerei, lavei aquelas loucinhas, limpei tudo. Gente, acabei de almoçar, ó, comi na panela mesmo hoje. Tem vez que eu faço isso, eu ia fazer a carne de panela, só que aí eu lembrei que eu tinha feito galinhada ontem e sobrou. Aí eu guardei a carne pra fazer hoje à noite. Então, acabei de almoçar, as meninas comeu. E agora eu vou tentar fazer a Melissa dormir, escovar os dentes e vou tirar a sonequinha também, porque eu não dormi nada essa noite. Então, aí mais tarde eu volto, tá bom? Vou falar com vocês. Gente, vou fazer uma jantinha aqui. Vou fazer a carne de panela, que é fazer no almoço. Já tá aqui descongelada. Tô esperando o marido chegar. Colocar vocês ali. Bom, gente, coloquei aqui colorau, coloquei pimenta do reino, alho e sal. Agora eu vou tocar a cebola. Bom, amor, já coloquei água na carne. Eu vou fazer aquela carne fritinha, sabe? Tipo panela. Coloquei pimentão, coloquei tomate pra cozinhar junto. Aqui o arrozinho. E aqui o feijãozinho. Amores, já jantamos. Só as louças ali pra mim lavar. Menina, a comida ficou tão boa que comemos tudo. Tirei a marmita do meu marido. Pra finalizar a noite, vou tomar banho. Marido experimentar chocolate com caramelo também, amor. Vou fazer um pra mim aqui agora, um pra mim pra ele. Pra finalizar a noite, eu desde já me despeço de vocês. Até o próximo vídeo. Deixa muito like, se inscreva no canal, me ajuda na divulgação, tá bom? Um super beijo. E fiquem aí com o finalzinho pra vocês verem o cafezinho, tá bom?